Estamos chegando, minha gente, na cidade de Carneiros. Carneiros, terra do prefeito Geraldo Filho. Vamos seguir aqui. Vamos falar com os nossos feirantes. Hoje é dia de feira livre, pessoal, em Carneiros. É um ginásio de esportes. E do outro lado é o colégio Otton Gaspar Farias. Estudei nesse colégio aqui também. Vamos seguir. Igreja Matriz, vamos mostrar aqui. Igreja Matriz, pessoal, aqui do município de Carneiros. Deixa eu baixar aqui o vídeo. Mostrar, ó. Igreja Matriz do município. Certo? Agora vamos seguir. Vamos seguir pra feira. Vamos lá. Aqui é a praça do município. Vamos ver aqui se a gente... Vamos seguir aqui. Lá ali é... Aqui é a contramão. Vamos parar aqui. Aqui não passa não. Vou falar com os feirantes aqui do município de Carneiros. Vamos lá. Aqui é a praça, minha gente, do município de Carneiros. Hoje é dia de feira livre. Tá vendo, minha gente? A nossa praça querida em Carneiros. Vamos falar com o nosso povo querido. Muito bem, vamos falar com os feirantes. E aí, tudo bem? Tudo bem? Bom dia. Tudo bem, bom dia. E aí, tá vendendo o quê? Tô vendendo espetinho. Espetinho, rapaz. Olha aqui, aqui no sertão como é, pessoal. Espetinho da hora. Tá bom, rapaz. E quanto tá o espetinho? R$3,50. Você vende aqui há muito tempo? Há 8 anos. 8 anos, até uma freguesia boa, né? Boa, graças a Deus. Então, beleza, tá bom. Tá boa as vendas, né? As vendas estão boas, graças a Deus. Valeu, um aperitivozinho, tem aí, uma cervejinha. Cervejinha. Valeu, um abraço pra você, tá? Pra você também, pra todo o Brasil. Tá, obrigado. As meninas ali tomando uma cervejinha, ó. Tudo bom, né? Valeu. Vamos seguir aqui. Vamos seguir aqui, por aqui. Ô, Genilson, velho de guerra. Tudo bem, Genilson? Como é que tá as coisas? Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Tá na luta? Opa. E a cervejinha? Cervejinha, de vez em quando a gente... Faz parte, né? Faz parte. Valeu, um abraço pra você, tá? Alô, meu querido. Aqui em Carneiro eu conheço a maioria do povo. Esse aqui é de Aguazinha, tudo bem? Beleza. Você é o? Ailton. Ailton, ainda joga uma bolinha? Parei. Parou, né? Agora não dá mais não. Valeu. É uma chuteira já. Tá certo, um abraço pra você, tá? Obrigado. Obrigado. É, pessoal, vamos seguir aqui, vamos seguir aqui. Vamos seguir aqui. Vamos seguir aqui. Aqui tem um caldinho de cana, tudo bom? Tudo bom? Tudo bem, meninos, vocês? E o caldo de cana, como é que tá o caldo de cana? Testado. Testado, né? Ah, quanto tá o caldo, o caldinho? É de 2 de 1 ali. 2 de 1. É. E aí, tá vendendo bem? Tô, graças a Deus, tô. Apesar de tá meio frio aí, mas graças a Deus tá saindo. E você é daqui de Carneiro? Sou. Vende há muito tempo? Não, tô começando agora. Ah, começando agora. Porque o emprego tá difícil no Brasil, tá, país, né? Muito difícil. Tá bom, valeu, um abraço. Boas vendas, tá? Obrigado. Valeu. E aí, tudo bem? E você, como é que vai? Sossegado, na paz. Nossa, nada. E aí, tudo jóia? Tá só ouro. Tá só ouro, né? 100%, graças a Deus. Valeu, um abraço pra você, tá? É os carneirinhos. Vou mostrar aqui os carneirinhos da cidade de Carneiro. Tudo bem? Tudo bem, você? Tá vendendo também? Oi. Tá vendendo também, não? Não? Tá só tirando foto aí, é? Aê, garoto! Ok, minha. Tudo bem, Getúlio? Tudo bem. Getúlio, daqui da região de Carneiros, rapaz. É, pessoal, estamos na feira livre do nosso município. É, nosso município de Carneiros. Eu estudei aqui muito tempo, por isso que eu tenho esse costume de falar nosso município, né? Estudei aqui na região de Carneiros, em quase todos os colégios.
E por aqui, tudo bem? Como é que tá você? Tudo bom? Estou bem demais, e você? Graças a Deus, né? É filha de Anália. Não é? Não é filha de Anália? Eu conheço tudo. Cadê a dona Anália é falecida, né? Ah, a mamãe faleceu, tá com 18 anos. 18 anos. Tá bom. Fazendo as comprinhas aí, né? Fazendo as comprinhas aqui. Pronto, vamos falar aqui com o pessoal. Quem é o dono da banca? Ó o negão ali, rapaz. Ó, falar com o negão. Tudo bem, negão? Você? Bom dia. Bom dia. Negão, você é, ainda é parente de Pedro de Lara, né? Diz que é, né? Diz que é, né? É, sim. Do Pedro de Lara. Pedro de Lara veio aqui é, na casa de sua mãe, não foi? Foi, sim. É? Foi. Foi, sim. Pedro de Lara. Foi. Saudoso, né? É, sim. Saudoso Pedro de Lara, é. Tá bom, valeu, negão. Tá, e o feijão, quanto é, como é, quanto é que tá o litro de feijão? Eu tô vendendo a 4 litros. Hein? A 4. A 4 reais. É, sim. É da sua roça, não? É, não, é de compra. É de compra? É. É de compra. Certo. Então tá bom. Deixa eu passar aqui. Obrigado aí, negão. Deixa eu passar aqui. E você, tudo bem? Tudo bem, você? Como é seu nome? Seu nome é? Hein? É o que do negão? É amiga, né? Colega, muito bem. E você, tudo bom? Bom. Quanto é que tá o pimentão aqui? É, 4 é 2. 4 é 2, né? É. Sai a 50 centavos, tá bom, tá bom. E a cebola? Cebola é 4 reais o quilo. E o coentro aqui? O coentro é de 50 a unidade. Aqui o pacote aqui, é o moinho aqui, é. E o alface? Alface é 50 também. 50 centavos. E o tomate, quanto tá o quilo do tomate? O quilo é 5, o pacote de 2. Hein? 5 reais o quilo, o pacote de 2. O pacote de 2, tá certo. Esse pacote aqui de cenoura dá quanto? Hein? R$2. E as vendas? Tão boas as vendas? Fraca. Mais devagar. Isso pra quê? Deixa eu passar por aqui. Deixa eu passar por aqui pra gente ter uma visualização melhor. As vendas diminuíram, amigo? Diminuiu. Tá mais fraquinha, assim. Essa semana que vem agora, que passou, foi mais fraca. Ah, fraco, né? É. Rapaz, em todo canto o pessoal reclama. É, toda feira assim, não é só aqui não, Monteirópolis, Porto d'Água mesmo, tá fraco. Você da feira e outras cidades da região? Só aqui, Monteirópolis, Tapera e Porto d'Água. Fraco, né? Feira, fraco. Os feirantes reclamam? Todos reclamam. Certo, amigo, mas e a batata, quanto tá o quilo? R$3 o quilo. Eu não R$3 o quilo a batata? R$2 por 5. Certo, seu nome é? É Júnior. Júnior. Ô Júnior, eu desejo boa sorte pra você, tá? Obrigado. Boas vendas. Obrigado. Valeu. Vou passar aqui. Ó, pessoal, nós estamos na cidade de Carneiros. Carneiros fica aqui no sertão de Alagoas. Pessoal fazendo feira, hoje é domingo. Muita gente aqui. Ó. Amigo, obrigado, viu? Boa sorte. Ô, negão, boa sorte, negão. Valeu, vamos seguir aqui. Vamos seguir aqui. Na feira de carro. Ô, Marieta, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Continua vendendo um peixinho? Continua vendendo um peixinho gostoso. Ô, Marieta, me diga uma coisa. Você vende peixe aqui em Carneiros há quanto tempo? 52 anos. Quantos anos? 52 anos que eu vejo. A sua freguesia é grande, né? É grande, graças a Deus, em nome de Jesus. Cadê o peixe, Maria? Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu mostrar aqui o peixe. Hoje eu não estou vendendo fresco, estou vendendo salgado. Hoje é peixe salgado, né? É. Certo. Piabinha manjuba. É piabinha manjuba, né? É. Um fresquinho acabei ontem. Quanto tá o quilo a piabinha manjuba? R$15. R$15? É, R$15. O quilo? R$5 a bacia. E R$5 a bacia. A bacia. Essa bacinha aqui, né? É, R$5. Certo. E esse peixe aqui tá quanto? Isso aí é R$12 o quilo. É 12. 12. Ô, Marieta, eu desejo boa sorte pra senhora, viu? E pra você também, boa sorte pra você, viu? Tá, muito obrigado. Nada. Tá. É. Tchau, Marieta. Vai pro YouTube, tá pela FM, tá? É, tá bom. Tá, tchau. Tchau, boa sorte pra você. Obrigado. Ó, que faz bolinha por aqui. Já fez a feira, foi? Bom dia. Bom dia. E como é que tá a mercadoria? Tá cara? Mais ou menos, rapaz. Tá... O negócio tá fazendo é dinheiro mesmo, né? Dinheiro, né? É, dinheiro. Valeu. Aqui tem a bomba, rapaz. Tá chegando o São João, tudo bom? Tudo quem tá falando? Ó, o rapaz aqui. Aqui, ó, pessoal. A maioria do povo me conhece aqui em Carneiro. Tudo bem você? Mano Marquinhos, eu tô por aqui. Nós somos a TV, o Remiso do Gato. E você tá de parabéns, é a gente também, viu? Todo dia com a Rádio Tapera FM. E é uma felicidade de vocês lá, viu? Tá vendendo o quê?
coentro, cebolinha. E quanto tá o coentro aqui? O coentro é 3x2. Esse mole aqui é 3x2? 3x2. É. Vem de onde? Vem do Sítio Gato. Sítio Gato. Sítio Gato, viu? É, rapaz. Um abraço pra você, tá? Graças a Deus, mano. E boas vendas. Tá aqui, tem um tomatinho também, né? Cebola. Deixa eu falar com o menino das bombas. Cadê as bombas aqui? Quem tá vendendo bomba é você? Rapaz, ali, ó. Cadê? Deixa eu ver. Olha, é o cantor, tá vendendo. É o, como é o seu nome? Neto Camargo. Neto Camargo. É parente do Zezé de Camargo, é? Não, não é parente não, né? É por causa do nome. Ah, o nome mesmo. É o nome artístico. É o nome artístico. E essas bombas aqui? O patrão aqui. Tem todo o preço aí, ó. Quanto tá a dúzia dessa bomba? De 5, de 10. 5, 10. De 2. A chuvinha tá quanto, a chuvinha? 99 centavos. Esse aqui? 99? Esse molho aqui? A unidade. A unidade, 99. Esse pacotinho aí, esse molho aí é quanto? Esse aí? 2,50. É 2,50? Esse aqui é o quê? É um foguete de apito, hein, menino? É um foguete de? Apito. Foguete de apito. Isso. Certo. E cadê o traque? Tem um traquezinho, né? Aqui, ó. Quanto é essa caixinha de traque? 99 centavos. 99? 99 centavos. E tá vendendo bem? Demais. E me diga uma coisa, você vendendo aqui na feira tem que ter muito cuidado, né? Às vezes passar por alguma pessoa fumando, se bater aí é perigoso, né? O rapaz aqui joga água em cima, água. Joga água rápido. Isso, o rapaz aqui, ó. Ah, é o homem da água. Não. Você canta, né? Deus. Canta aí um trechinho de um refrão, depois, refrão. Depois, um refrão depois, de uma depois, música. Depois, né? Não, tá bom. Valeu, um abraço, viu? Boas vendas. Bora. Valeu, pessoal. Estamos aqui em Carneiros. Carneiro, pessoal, é a cidade maravilhosa. Nossa cidade querida. Cidade maravilhosa. É. Melhor preço é aqui, viu? Melhor preço é aqui. É. Tá certo. Então tá bom. Vamos finalizar por aqui. A palavra Zé do Quebra. Cadê Zé do Quebra? 2,50. Onde é? É mesmo, rapaz. Zé do Quebra. Cidão, tá vendendo laranja, é, Cidão? É. Tudo bem? Tudo bom, rapaz. E as vendas tão boas? Tão boa, graças a Deus. Boa, né? É boa. Você traz da onde essa laranja? Daqui, Sergipe. Sergipe, né? É. E vende bem? Vendo, graças a Deus. Tá bom, Cidão, um abraço, viu? Muito obrigado, viu? Valeu. Café FM. Café FM. É.